Olá, muito boa tarde. Sejam bem-vindos. Ora então, sejam bem-vindos à nossa aula de cross-training, uma aula de 45 minutos. O meu nome é o João Pinheiro, sou o Group Trainer da Boa Vista. Então vou estar nesta aula de 45 minutos de cross-training com vocês. Ora bem, espero que estejam bem. Vão dando aí sinal de presença. Vão também dando algum feedback se me conseguem ouvir bem, se o som está bom. Obrigado. Ora então, gente, olha, antes de começar, e comecei aqui uns minutos um pouco mais cedo também para dar aqui um aviso. Olá, boa tarde. Fazer aqui um pedido. Então, na aula 2, uma aula de cross-training de 45 minutos. Já sabem, a aula de cross-training é uma aula avançada, uma aula de intensidade alta, contudo com algumas adaptações de alguns exercícios. É possível também fazermos algumas adaptações para o treino, caso a complexidade dos exercícios esteja demasiado difícil, podemos sempre regredir um pouco na complexidade e então fazer o mesmo exercício e manter uma boa intensidade de treino sem complicar ou sem realizar uma má técnica. O que é que eu vou pedir então? No treino 2, tal como eu tenho aqui, vai ser o meu material extra. Se por acaso vocês têm ou uma barra, ou têm um par de halteres, ou têm um kettlebell, ótimo, podem usar no treino 2 nos exercícios selecionados. Se por acaso não têm esse material, o que é que eu vou pedir? Olha, tal como eu estou aqui a usar, tenho aqui uma mochila. E esta mochila eu enchi com alguns pesos que eu tenho, mais alguns livros para colocar aqui. Um peso que me desafie para alguns exercícios. Vamos fazer alguns exercícios, nomeadamente exercícios de posição em overhead e também de press, ok? E também para adicionar carga para exercícios como lunge e como agachamento. Então, este peso extra, este material extra, a mochila, vamos utilizar então no treino 2. Então, além da mochila, vou pedir apenas peso do corpo. Há algum espaço suficiente para vocês conseguirem fazer os exercícios, para conseguirem ir a uma posição de prancha no chão, para fazer push-ups, para fazer alguns jumping jacks, para fazer alguns burpees. É o espaço necessário para isso, está bem? Então, o peso no aquecimento não vamos precisar já. Então o material pode ficar aí um pouco mais ao lado. Vou agora experimentar meter a música para vocês verem se está demasiado alto ou não. Este volume está bom, conseguem ouvir na mesma. Se estiver a falar e a música a dar, ok? Ninguém está a dizer que não, mas eu vou considerar que está bom. Se por acaso tiver que baixar ou aumentar um pouco a música, ok? Ótimo. Olha, vamos começar. Está bom? Está ótimo. Então, malta. Primeira parte. Então, olha, aquecimento temos o seguinte: temos 4 exercícios com 30 segundos de execução e 15 segundos de descanso. Para já, vamos numa posição de prancha. Então, cá em baixo, faz o seguinte: olha, pé ao lado da mão, volta cá atrás. E tal pé ao lado, é um Spider-Man Climber. Mobilidade banca, posição de prancha, sempre que trago o pé ao lado da mão, avanço ligeiramente a anca. Olha, nível de intensidade para já, tranquilo, queremos aquecer gradualmente. Mais 3, 2, 1, ok, ótimo. Olha, fico cá em baixo, próximo exercício, na prancha na mesma, só que agora tenho o seguinte, posição de prancha e vou pular ao lado, volto ao chão, volto ao outro. 3, 2, 1, vamos juntos. Então, roda o peito para um lado, volta ao chão, roda o peito para o outro. Olha, controlar com a respiração, principalmente nesta parte, que é importante, para não precisarmos a cansar em demasia, numa fase demasiado cedo do treino. Olha, ar fora. Para o lado, inspira ao meio e descansamos. Ok, já foram dois exercícios. Olha, terceiro exercício, subimos agora. Vou pedir o seguinte: round to the
Sky. Então, eu vou botar o meu banco no pé e vou alcançar a posição de overhead. Está bem? Então, anda lá para trás, braço lá em cima. Anda lá para trás, braço lá em cima. Sente um ligeiro alongamento da parte posterior da coxa quando baixa. E posição de overhead. Não é um agachamento. É mais parecido com um deadlift do que um agachamento, está bem? Se por acaso não dá para os pés, mantendo as costas direitas, podes tocar as tuas canelas, está bem? É mais, e lá em cima, ok? Olha, quarto exercício, vou pedir agora um prisoner lunge. Mãos entrelaçadas atrás da nuca e vou afundar o pé lá para trás e voltar à frente, está bem? Alternadamente. Prisoner lunge, let's go. Tranquilo, então vamos aqui aquecendo também a parte inferior do corpo, peito aberto, o pé vai lá para trás, lembra-te, então, sempre fazemos um lunge, também com esta alternância, cada pé do lado da sua anca, não cruza dois, mais 4 segundos, 3, 2, 1. Ok, ótimo. Olha, um minuto de descansar e eu aproveito também para apresentar a próxima parte. Temos agora, para aumentar um bocadinho mais a frequência cardíaca, temos 3 minutos em M-Rap. M-Rap, as many reps all rounds as possible. Por 30 segundos nestes 3 minutos, 15 repetições, 10 repetições, 5 repetições. O que é? 15 repetições de Jumping Jack. 10 repetições de air squats, agachamento simples, e 5 repetições de down ups ou half burpee. Mão, sobe, subiu o tronco. Mãos ao chão, pés atrás, pés acima e sobe. 5 repetições, está bem? Então, os 3 minutos começam dentro de 6 segundos. 15 jumping jacks, 10 air squats, 5 down ups. Vamos juntos! Então, uns 15 jumping jacks para começar. Termina o jumping jack, ok? Faz os 10 agachamentos. Olha, no teu tempo, está bem? Não vais no meu ritmo. Podes fazer melhor do que eu, acredito. Ou então, pode ir um pouco mais controlado. Ok? Exatamente. 10, 5. Ok, para a segunda longa. É perfeitamente normal e é o objetivo também. Então a frequência cardíaca vai aumentando progressivamente. Esta é a segunda parte do aquecimento. Começamos já a entrar no modo de treino. Já sabes, precisas de controlar mais a execução para ter maior qualidade técnica e também para não entrar já em fadiga. A decisão é tua, gere o teu treino, está bem? Continua. Olha, estamos quase a meio. 1 minuto e 35. Acaba o agachamento. Temos 5 balanços. E vais? Sobe. Baixo. Sobe. Ok. 15 jumping jacks. 10 agachamentos. 5 balanços. Isso, uma nova respiração. Temos mais um minuto. Aproveita! Isso mesmo, vamos! Isso, o que eu foco aqui é aquecer com qualidade para passarmos a seguir para a parte mais intensa do nosso treino e temos então um bom aquecimento para aproveitar bem o treino. Mais 25 segundos. Mais uma volta.
juntos! Três, dois, um, descansa. Bom trabalho. Ok, olha, recupera um pouco, normaliza a tua frequência cardíaca, está bem? Respira e presta atenção para o que vem a seguir. Então, vemos o seguinte. Primeira parte do nosso treino, parte fundamental. Temos então um EMOM. Every minute on the minute. Então, nesse EMOM, vamos ter 4 rondas de 5 exercícios. Sendo que destes 5 exercícios, os primeiros 4 minutos é uma combinação sempre de 2 exercícios. Está bem? Então, o que é que isto quer dizer? Pode parecer complicado, mas eu vou estar sempre a repetir o que é que vem a seguir o exercício, está bem? Porque é para não perder o treino. Então, primeiro exercício. Vou pedir, num minuto, já sabemos, o EMOM, então, um minuto, vou pedir as seguintes repetições. Quando terminas mais cedo, quando terminas as repetições que eu te peço, descansa do resto do minuto, está bem? Então, vou pedir, num minuto, para completar o seguinte. Bom, o teu peso, por mochila neste caso, vou pedir 16 overhead lunges. Perna para trás, mantendo sempre o peso acima da cabeça, ok? Vou-te pedir então 16 repetições alternadas, 8 a cada perna. Terminas a repetição número 16, pões o peso ao lado e vais realizar 5 flexões de braços, ok? Só descansas depois de cumprir então 16 mais 5 flexões de braços. Descansa no resto do minuto. No segundo minuto, novamente 16 repetições, mas agora 16 repetições de thruster. Agachamento com overhead press. Agachamento, overhead press. Então, 16 repetições mais 5 repetições de flexão de braços. Terceiro minuto, vou pedir. Não agora, não precisamos do peso extra. No terceiro minuto, vou pedir 20 lunges com salto, ok? 20 power lunges mais 5 push-ups. No quarto minuto vou-te pedir 20 sit-ups mais 5 push-ups. E no quinto minuto apenas temos um exercício, está bem? Vou-te pedir em posição de prancha, plank jacks. Então, no outro minuto, simplesmente aqui, abre, fecha. E vou-te pedir então 24 repetições apenas. Que é para termos maior descanso para preparar a próxima ronda. Eu sei que parece muita coisa, mas na prática vai ser mais fácil. Olha, preparado? Então vou pedir o seguinte: começamos com o peso extra, mais as puxadas. Preparado? Overhead lunges. Preparamos em 5, 4, 3, 2, peso, posição do overhead, então conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e a última, 16. Pouso o peso, vou cá em baixo e 1, 2, 3, 4, 5. Descanso. Ainda tenho 20 segundos para descansar. Ok? Então 16 mais 5. Foi o primeiro minuto. Recupera. Ainda não acabaste? Queres acabar nos próximos segundos? Se já acabaste, olha, vem o segundo minuto. Faltam 6 segundos. Novamente com o peso extra. 16 thrusters mais 5 push-ups. Agora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Faltam 5 puxados. 1, 2, 3, 4, 5.
descanso. Novamente, ainda tenho 20 segundos para descansar. Ora bem, vamos para o terceiro minuto. Terceiro minuto, relembrando, 20 power lunges, 10 a cada perna, mais 5 push-ups. Preparados? 3, 2, 1, 20 power lunges. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 5 push-ups. 1, 2, 3, 4, 5. Descanso. Olha, 30 segundos ainda para descansar. Recupera. Olha. Então, já deve ter percebido, podes optar aqui por várias estratégias. Fazer mais rápido para ter maior tempo de descanso no fim, fazer mais pausado e ter aquele tempo para o próximo exercício já bem controlado, está bem? Olha, começamos agora no chão. São 20 sit-ups, 20 abdominais, mais 5 push-ups. Deitado? Vamos a isto. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Ora, atenção à respiração. Ar fora quando sobes, estende, ar fora quando sobes. Close, 19, 20. Passa para aqui para baixo. E 5 puxados. 4, 5. Silêncio. Faltam 20 segundos ainda. Olha, posso fazer várias adaptações. Aproximando, por exemplo, posso fazer com os joelhos no chão. Ou lances em posição overhead. Ou, em vez de posição overhead, seguro a mochila ou o peso junto do peito e faço um lance normal. Olha, falta outro exercício. Plank jacks. Então, jacks em posição de prancha. Braços fora dentro. Fora dentro. São 24. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e descanso. Ok. Olha, já passaram quase 5 minutos. Ora então, esta foi a primeira ronda. Temos mais 3 rondas iguais a estas. Aproveita, respira bem. Porque este é o descanso maior que temos. Para a próxima ronda, temos mais 15 segundos ainda. Respira, bebe um pouco de água. Lembra, próxima ronda. Começamos com 16 overhead lunges alternados. Mais 5 push-ups. Olha, a segunda ronda começa agora. Posição de overhead. Baixa. 1, 2, são 16. Olha, como eu disse há um bocado, se for preciso, segura o peso junto ao peito e faz o lance normal. Se não, é possível, então, overhead e faz o lance em posição de overhead. Lembra, dobra bem o dedo grande do pé atrás. Termina até 16, puxa. E 5. Ok. 1 minuto da segunda ronda já foi. Segundo minuto. 16 thrusters. Mais 5 push-ups. Vai começar agora. Let's go. 2. Quatro.
Então, é perfeitamente normal que com o acumular o cansaço comece a sobrar menos segundos para o seu sangue. Perfeitamente normal. Ora, venha dos 7 minutos. Prepara, Paulo Mendes, 20 repetições, mais 5 push-ups. Let's go! Vamos, isso, vai alongando a perna, amortece um impacto de uma perna para a outra, não podes fazer salto, faz lunge à frente, ok? Sem o salto, sem problema. Termina o lunge, com a prancha, sempre puxamos. Boa, descansa. 20 segundos ainda. Então, vem aí o 4 minutos da segunda onda. Vou para o chão. Barriga para cima. Vem então, 20 sit-ups. Mais 5 push-ups. Prepara 3, 2, 1. Vamos aos sit-ups. 3. Olha, apesar do movimento do braço acompanhar aqui no sit-up, coloca o ênfase do movimento na zona abdominal, está bem? Não faças demasiado balanço com o braço. Mantém o vazio na zona abdominal. Como se quisesse levar a linha das costelas para a anca, ok? Para então encurtares ao máximo o teu músculo abdominal. Olha, faltam 23 segundos. E ainda tem que acabar os sit-ups. Ok? Algumas push-ups. Vamos lá. 2, 3, 4, 5. Bora. Vai então. 5 segundos para o quinto exercício. Os plank jacks. Vamos. Fora dentro. 24 repetições. Como estava. Bom, em cima dos pulsos. Abdominal forte, não se suba da anca, tenta manter posição de prancha forte, barriga forte, lombar forte. Olha, não dá para fazer um salto em simultâneo dos dois pés, topa um lado, topa o outro, se for necessário, se sentir algum desconforto na zona lombar também. 30 segundos. Terminaste? Descansa. Temos mais duas rondas ainda. Já conheces os exercícios? Já sabes o que esperar do exercício que vem a seguir? Concentra-te agora na intensidade. Tenta manter sempre a qualidade técnica bem lá em cima e depois então adiciona alguma intensidade, está bem? Ora, vamos para a terceira ronda. 3, 2, 1, overhand, back lunge. Braços estendidos, posição do overhead, segura o braço lá em cima, vai alternando a perna. Vamos, são 16 repetições, quero 8 repetições daquela perna, vamos! Vamos puxar. Mais 10 segundos. Próximo. 16 thrusters. 5 puxados. Em 3, 2, 1. Vamos. Respira. Arcor lá em cima. Inspira 10, mais forte lá para cima. Pernas, ombros. Pernas, ombros. E entre as pernas e os ombros, abdominal forte. Olha, terminamos 16. Repetições de thruster. 5 puxados. 5. Descansa. Terminaste? Descansa. Faltam algumas puxadas.
Vamos, 15 segundos. A terceira onda. É normal que já comece a sentir o efeito anão, o acumular do cansaço. Normal, aproveita para descansar como tu tens o tempo para descansar. Agora o sit-up. Terceiro minuto. Sit-ups. Ok, 20 sit-ups. Mas 5 push-ups. Descansa. Tranquilo. Passamos o power lunge a seguir. Ainda temos 20 segundos. Está bem. Mais 12 segundos. Olha, 20 repetições de power lunge para 5 repetições de push-ups. Prepara. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. Power lunge. 10 repetições na cada perna. Ainda. Terminaste? Aproveita o tempo. Temos a terceira onda quase a acabar. O quinto exercício. Então, as 24 posições de plank jacks. Começamos em 5 segundos. Vai preparando a prancha. Prancha fora dentro. 4. E isso, olha, respira aqui nesta posição também. Lá fora, quando afasta, inspira ao centro. Respiração curtinha e frequente, ok? Não faça uma respiração muito profunda, que é para não descadenciar. Relaxar a tua zona abdominal e para a lombar, então, ceder na posição. Olha, tens 30 segundos ainda. Ok? Ótimo. Vamos ver isso. 24 segundos ainda. Terminaste? Descansa. Temos a última ronda. 15 segundos. Aproveita para descansar. Bebe água, simplesmente descansa. 10 segundos. Então, última ronda desta nome. Preparamos. Então, overhead. E então, fazemos um reverse lunge. 2, 3, 4, 5, 6, lembra da alternativa. Tem que ficar na frente, passa ao back lunge. Ok? Não é um problema? Mantenha o peso lá em cima então. Vamos lá. Esforço nas pernas, abdominal e lombar bem forte. Força nos ombros. Terminaste o lunge? Puxa! Descansa, 20 segundos. Boa, lembra, faz as opções sempre que necessário. Tu geres o teu treino. Eu dou as opções, tu escolhes de acordo com o que serve melhor, está bem? Olha, 3, 2, 1, segundo minuto. Thruster, para 7 repetições, mais 5 push-ups. Quase! Última vez que fazemos este exercício! Push up! 3, 4, 5!
segundos. Descansa. Próximo. 20 sit-ups, mais 5 push-ups. Prepara. Let's go. 100 minutos. 20 mais 5. Vamos, não para, não para. São 20 repetições. Temos 20 segundos ainda. Faz no teu ritmo. Em último caso, se tiveres de adaptar as repetições para ficar sempre dentro do minuto, podes fazê-lo. Mas tenta acompanhar e dividir as repetições. Olha, vamos subir. Última repetição de power lunge. Vamos. Vamos, força nas pernas. Anda, resistência macromuscular. Resistência muscular. Na coxa. Ah, 20. Faltam as puxadas. Vamos, peitoral aí, a trabalhar com as suas puxadas. Boa! Recupera! Tem 20 segundos ainda! Agora então, último exercício deste nome. Exatamente! Plank Jacks! São 24 repetições. Tranquilo! É só mesmo para encerrar o nome. 3, 2, 1. Pés juntos, fora dentro, fora dentro. Abdominal forte. Não mexe mais nada a não ser as pernas. Vamos na ponta do pé, vamos na ponta do pé. 24 repetições. 35 segundos. Isso mesmo. Vamos. Só para na 24ª repetição. Temos mais 25 segundos. Boa! De certeza que já terminaste. Aproveita, respira, bebe água. Ainda vamos ter mais descanso a seguir. Mexe com vida. 5, 4, 3, 2, 1. Trabalho. Descansa, tendo com pera. Bem, descanso um pouco maior, tendo em conta que o irmão podemos trabalhar mais seguido. Ótimo. Olha, passo a explicar a próxima parte. A próxima parte, a estrutura, vai ser igual em termos de exercícios até ao fim da nossa aula. Chegamos à última parte do nosso treino. Contudo, esta última parte tem 3 tentativas, ok? São 3 tentativas com tempos diferentes. Temos para terminar o treino de hoje 3 M-Reps. M-Rep de as many reps or rounds as possible. Temos então o seguinte. Primeira tentativa, temos 4 minutos. Um M-Rep de 4 minutos, finalizamos, descansamos 1 minuto. Segunda tentativa, retiramos 1 minuto ao M-Rep, temos um M-Rep de 3 minutos. 1 minuto de descanso. Terminamos com um M-Rep de 2 minutos, ok? Onde damos o máximo que ainda tivermos, que tenha sobrado dos exercícios todos do treino 2. Então, o M-Rep de 4 minutos, vou-te pedir os seguintes exercícios, a seguinte tarefa. Nós temos 3 exercícios por repetições e temos o último exercício por máximo de repetições. Então, nós vamos ter de realizar os 3 primeiros exercícios, que vão ser burpee, vão ser mountain climber e lunge à frente alternado, ok? No menor tempo possível. Vai dar ali um tempo aproximado para cumprir
de 2 minutos, ok? O tempo que sobrar, vais realizar máximo número de repetições de agachamento com salto, ok? Então, vou-te pedir o seguinte, 20 repetições de burpee. Então, vou cá em baixo, empurro, toco em cima, vou realizar 20 repetições de burpee. Termino o 20º burpee, vou à prancha e vou realizar 20 mountain climbers. 10 a cada perna, ok? Termino o 20º mountain climber, subo e vou realizar 20 lunges alternados à frente, 10 a cada perna. Termino o 20º lunge, vou fazer o máximo, então, do que sobrar do tempo de agachamento com salto, ok? O máximo. Mesmo na primeira ronda é normal que vai ser mais tempo, nem que eu tenha às vezes de fazer uma micro pausa e voltar a seguir, está bem? Conta as repetições, especialmente do agachamento com salto, ok? Vai ser o nosso desafio, porque no MREP a seguir vamos ter a mesma tarefa dos primeiros 3 exercícios, no mesmo agachamento com salto, só que vamos ter menos tempo para fazer o agachamento com salto. Então eu quero que contes o número de agachamentos com salto consegues fazer nos 4 minutos, vais continuar a contagem nos 3 minutos, vais continuar a contagem nos 2 minutos, se conseguires, nos últimos 2 minutos, chegar ao agachamento com salto. É esse o desafio. Preparamos? Então lembra, são 4 minutos para realizar 20 burpees, 20 mountain climbers e 20 lunges alternados e dar o máximo nos agachamentos com salto. Preparamos? 5, 3, 2, 1, vamos! Vinte burpees! Vamos! Quanto mais cedo terminares os primeiros 3 exercícios, os 20 burpees, os 20 mountain climbers e os 20 lunges, mais tempo vais ter para o agachamento com salto, ok? Anda! Vamos! Vamos! Os 3 primeiros exercícios é o pré-requisito para chegar ao agachamento com salto. Olha, temos 3 minutos e 10 ainda. Ora, acaba o burpee, mountain climber. Plunge. Já sabes, olha a velocidade de sucessão que queres. Queres puxar mais nos primeiros exercícios? Para te sobrar mais tempo, óbvio. Queres fazer os primeiros exercícios com mais calma? Precisas disso? Força! Fim de repetições, acabei os primeiros exercícios. Agora é o que eu consigo da caixa de emoção. É normal que a técnica comece a queimar. É normal que a força cardíaca já não baixa tanto. Normal. Não dá para saltar, olha. Agacha-me normal. Oxe. Malta, tens 1 minuto e meio ainda. 1 minuto e meio. Precisas de parar um pouco e continuar mais à frente? A escolha é tua. Isto é um desafio. Tu escolhes se queres mais repetições, se queres menos repetições. A escolha é tua. Ah! Deixa que é
à perna, vamos! Vamos, tens um minuto ainda! Um minuto, precisas passar para agachamento? Continua com a tua contagem! Lembra, a opção! Agachamento sem saltos! Vamos, não pares. Nem que faça num ritmo mais lento, mas não pares. Tens 20 segundos. Anda, mais umas repetições. Para a tua contagem. Boa. Ótimo. Mais 10 segundos. A seguir descansa. Ah. 3, 2, um, descansa. Ótimo. Primeira tentativa. Já foi. Não te esqueças do número de agachamentos que fizeste. Guarda esse número. Vais precisar dele para continuar a contagem a seguir. Então, a seguir temos agora 3 minutos de rep. Na mesma, o pré-requisito de 20 burpees, 20 mountain climbers, 20 planos alternados à frente, para a seguir, a terminares o 20º lunge, continuares com a tua contagem de agachamentos, ok? Tens 20 segundos ainda. Tenho contado. Boa. Agora vamos preparar. Segunda tentativa. São só 3 minutos agora. Vamos, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. Continua o burpee. São 20. São 20. Temos 2 minutos e 20. Bora. Vamos lá. É menos tempo. É menos tempo de agachamento. Vamos, aproveita bem o tempo que temos. Temos 2 minutos agora. Isso mesmo. Vamos, passou 1 minuto. Estável, que não estás a inclinar o tronco demasiado para a frente, se não, interrompes aí, passas para um agachamento sem salto, está bem? Agachamento normal, 20 segundos ainda. Vamos, continua a tua contagem. Mano, puxa bem a perna. Cinco, quatro,
3, 2, 1, descansa. Recupera, 1 minuto a descansar. Volta. Estamos quase a acabar. Último esforço. Últimos 2 minutos. And rep. Agora o desafio é tentar chegar ao agachamento. Sim. Tenta não abrandar, tenta não ficar para trás. E vamos então realizar os 20 burpees, os 20 pombambleiras, os 20 plantes, para fazermos ainda alguns agachamentos. Então, vamos, bora! Malta, estamos prontos? São só 2 minutos do nosso tempo. Vamos? Vamos, quero ouvir vocês. Vamos. Prepara. Última ronda. Vai contar 2 minutos. Nada, vamos ao relógio. São 20 burpees. Mais 20 mountain climbers. Mais 20 lunges. Não para, só pensa no agachamento já. Meus caros, como sempre, foi um prazer estar com vocês. Espero que tenham gostado do treino. Vão estando também atentos às aulas que vamos lançando aqui no Facebook e também na aplicação, ok? Foi um gosto, mais uma vez. Espero que continuem bem, continuem de saúde e vemos brevemente nas aulas nos clubes, está bem? Fiquem bem, um resto de bom fim de semana e até à próxima aula. Obrigado.